verdade, professor. Pô, naquele dia ela que já veio e falou, ah, brota daqui, que acho que vocês iam jogar queimar, sei lá. Oi, filho. Oi, filho. Opa. Que é isso? Opa. Chacal. Já tá indo pra festa de família já? 15 tá bom, tá? Vai quebrar a barra, viado. Não, tá bom. Vai fazer aqui? Vai aparecer subindo? Vai, pô. Posso? Pode. Bora, mais um, moleque. Thaís, mais uma. Mais uma. Caralho, Diego Hipólito, mané.